Olá, tudo bom com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Mari. Eu sou o Naldo. Nós somos um casal apaixonados pelo campismo. Se você não está acompanhando essa série de vídeos que a gente está gravando aqui no sul do Brasil, a gente está de férias, está acampando e conhecendo vários lugares incríveis. Então, se você está chegando agora, volta aí os outros vídeos para você não perder nenhum episódio dessa série de vídeos que está incrível. A gente acabou de sair de um camping muito lindo que fica na cidade de Rio Negrinho, em Santa Catarina. O nome do camping é Camping Evaristo. Se você quiser conhecer mais um pouquinho desse lugar lindo, eu vou deixar o link de todos os vídeos aqui na descrição desse daqui, tá bom? E agora a gente está na estrada, porque hoje o nosso destino é Pomerode, também em Santa Catarina, uma cidadezinha tipicamente alemã, e dizem que é a coisa mais linda, e a gente está indo para lá para conhecer um novo camping e mostrar tudo para vocês. E o tempo hoje está bem assim, característica aqui do sul mesmo, ó. Friozinho, chuvinha. E a gente vai ver daqui para frente se a gente vai parar em algum lugar para tomar um cafezinho, que tá bem convidativo. Nossa, com esse tempo. Maravilhoso, né, gente? Faltam 59 quilômetros mais ou menos para a gente chegar no nosso destino, cerca de 1 hora e pouquinho. E estamos indo bem tranquilos, curtindo a natureza, a paisagem, porque mesmo assim nublado, com chuva, tem suas belezas, né? Olha como tem bastante verde. Uma região muito bonita. E as estradas que a gente está pegando tranquilo. Nós estamos agora na BR-280, em Santa Catarina. Estrada boa, né? Asfalto novinho. E é isso, gente. Vamos seguir viagem. Qualquer novidade, qualquer coisa bonita aí pela frente, a gente mostra para vocês. Pomerode é uma pequena e linda cidade de Santa Catarina, que fica localizada no Vale do Itajaí, na região turística conhecida como Vale Europeu. Pomerode é considerada a cidade mais alemã do Brasil, e isso pode ser notado facilmente pela arquitetura das construções, pela culinária típica nos restaurantes e pelos costumes do povo local. Escolhemos o camping Recanto do Vale para abrigar nossa casinha de lona. O local é muito tranquilo e acolhedor. Ficamos encantados com esse pedacinho do paraíso. O que você acha do camping, amor? Primeiras impressões. Bom, primeiras impressões, estou gostando. Nossa, gente, lugar lindo demais. Olha que coisa mais incrível.
E aqui tem esses quiosques que você pode utilizar, é por ordem de chegada. E como a gente está durante a semana, né, estamos de férias, então a gente já vai pegar um pra gente, aí depois a gente vai fazer fogueira. Ai, que delícia! Estou empolgada. Ai, que gostoso. Toma esse aqui. Olha que top. Gente, daqui a pouco eu vou cozinhar. Eles vendem lenha aqui também. Vou comprar. Olha, já tem até uma fogueirinha pré-preparada aqui. Depois mas a gente faz uma fogueirinha daí. Sim, vamos fazer. Hoje vamos fazer. Vamos trazer o carro pra cá, a gente já começa. Olha, gente, que visual incrível. Olha as montanhas. Faz tempo que eu namoro esse camping, viu? Mas faz tempo mesmo que eu fico olhando lá no Instagram as fotos. Eu sei que aqui em Pomerode tem vários campings, vários. Mas esse daqui já tá na minha lista, ó, tem tempo. Então ele foi prioridade. Aí de uma próxima vez que a gente voltar pra cá, a gente conhece outros. Olha que coisa mais linda. Tem só um casal aqui também lá do outro lado. Por coincidência também são de São Paulo. Ai, gente, tô encantada. Galera, já está escurecendo. Agora é mais ou menos umas 15 para 6, né, eu acho, amor? Isso. Que é? Quase 6 horas. Já tomamos banho. Ó, já deu para colocar até uma bermuda hoje, né?
É, aqui é mais... Ah, lá onde a gente tava era mais frio, né? É, tava mais quente. Agora que tá escurecendo, tá ficando mais friozinho. É, agora tá ficando friozinho, olha mas só. Mas lá não dava pra ficar de... Não. De bermuda, não. Mesmo durante o dia. Olha só, galera, que aconchegante que já tá aqui. Amanhã, com claridade, assim, com bastante iluminação do sol, eu mostro mais pra vocês. Mas agora a gente vai começar a preparar as coisas pra gente fazer nosso jantar. A gente tá com fome. Finalizar a noite, vamos comer uma massinha aqui ao som da natureza. Olha só que gostoso, gente! Muito bom! E é isso. E com essa massinha aqui deliciosa, nesse início de noite ao som da natureza, a gente vai finalizar o vídeo de hoje. E não deixe de ver os outros vídeos, que nós vamos passear em Pomerode e mostrar tudo para vocês. Tchau, tchau.